Jacareí, 4 de setembro de 2008. Mensagem do Sagrado Coração de Jesus. Meus filhos, o meu Sagrado Coração arde de amor por vós e vos chama todos a entrardes nele para serdes abrasados no fogo do verdadeiro amor. A alma que confia, eu não nego nunca a minha graça, antes a encho ainda mais abundantemente do meu amor e das torrentes da minha altíssima benevolência. A alma que confia na minha bondade é como uma pérola escondida numa ostra. Eu mesmo a guardo dentro do meu Sagrado Coração, onde a mantenho bem segura, bem unida ao meu coração, onde ela, em perfeita paz, repousa. Que confia na minha bondade é como uma criancinha no ventre da mãe. Embora sejam dois, parecem uma mesma coisa, um mesmo ser. Assim, a alma confiante vive tão unida a mim que se torna um comigo. E muito mais que a criancinha no ventre da mãe, ela está em paz e certa de possuir sempre o meu amor e a minha graça. Como me alegram as almas que confiam sempre na minha bondade, pois elas são como que gotas de bálsamo que fecham as feridas do meu Sagrado Coração, abertas por tantas almas que não correspondem ao meu amor e à minha bondade. As almas que confiam na minha bondade aqueceram o meu coração na gélida gruta de Belém. Foram o cobertor amigo que me agasalhou entre tanta frieza e falta de amor dos homens. Assim como eu perdoei o bom ladrão por ver a sua absoluta confiança na minha bondade, assim também nunca negarei a minha misericórdia a uma alma verdadeiramente arrependida e confiante na minha bondade. Essas almas arrebatam o meu coração e conquistam a minha bondade, e por elas tudo farei e moverei. Feliz a alma que se entregar à minha bondade, pois que nela se realizarão os prodígios da ternura de um Deus, cujo limite é o infinito. A paz, meus filhos amados. A paz, meu amado Marcos.